E vamos começar o programa de hoje revendo uma reportagem sobre a importância do teste do olhinho. O oftalmologista Alexandre Bezerra, da Pronto Clínica de Olhos, esclareceu pontos bem importantes sobre esse exame. O teste do olhinho é um exame de triagem neonatal, né? Ele serve para a gente identificar se alguma doença congênita ou hereditária ou infecciosa que acometeu na gravidez interferiu no desenvolvimento ocular. Eles vão identificar se aquele olho ele está normal, as estruturas oculares estão normais ou se tem alguma doença naquele olho que precisa ser tratada. Então, as crianças que nascem a termo, após 36 semanas, elas podem realizar o teste do olhinho logo na maternidade, com um pediatra ou um profissional capacitado como um enfermeiro, ou ele pode ser encaminhado para o oftalmologista. Então, o teste do olhinho nos pacientes a termo, nas crianças a termos, ela não tem uma data específica. Ele pode ser assim que nasce, como também com um mês, dois meses, claro. Quanto mais precoce realizar o teste do olhinho, melhor, porque o diagnóstico precoce ele pode ser tratado em alguma doença precocemente e melhorar aquela sequela que por acaso poderia ficar. Nos pacientes prematuros, então o teste do olhinho, que é um teste mais específico, porque precisa examinar a vascularização do olho, geralmente se recomenda com 30 dias. O teste do olhinho ele pode ser feito dilatando a pupila e também pode ser feito sem dilatar. Se você consegue, às vezes a criança quando nasce, uma criança maiorzinha, consegue abrir bem um olho, então você às vezes não tem necessidade de dilatar a pupila. Às vezes uma criança pequena, difícil manipulação do olho, o olho é pequeno, você não consegue examinar muito bem, então você dilatando aquele olho fica mais fácil você conseguir ver as estruturas oculares e ver se está tudo bem. No teste do olhinho do prematuro, a gente vai observar o fundo de olho de uma forma um pouco diferente. A gente precisa ver se os vasos da retina se desenvolveram bem. Se a criança nasce prematura, por algum motivo, então alguns órgãos não desenvolveram em um determinado tempo. Mesmo você fazendo algumas medicações como corticoide, que serve para maturar o pulmão, o olho não tem medicação que vá servir para maturar o olho, é só o tempo para aqueles vasos vão desenvolver. Então, quando a criança nasce, com 30 dias se faz um teste de olhinho para examinar a retina especificamente e ver se esses vasos estão desenvolvendo bem ou se eles pararam o desenvolvimento. Porque algumas crianças prematuras precisam de oxigênio por muito tempo, às vezes entubada, às vezes o CPAP com oxigênio nasal. E algumas vezes esse oxigênio ele interfere no desenvolvimento desses vasos, podendo descolar a retina. Então o teste do olhinho nas crianças prematuras que são feitas com 30 dias de nascido é para observar se esses vasos eles estão bem desenvolvidos ou não. Depois que a criança nasce, fez o teste do olhinho, ou com o oftalmologista, ou no berçário, e deu normal o teste do olhinho, a gente recomenda, como o Ministério da Saúde adverte, com um ano realizar de novo esse teste do olhinho. Algumas doenças aparecem com um ano de vida, por exemplo, retinoblastoma pode apresentar logo que nasce ou com um ano de vida. Então, esse segundo momento dessas infecções são identificadas com um ano após o nascimento. A rede pública, ela disponibiliza principalmente os prematuros, que têm uma faixa de risco maior. Então, tanto Santa Catarina, a maternidade de Santa Catarina, ela faz o teste do olhinho para os prematuros, como a maternidade de Honório Cinco, em associação com a Universidade e o Hospital das Clínicas, realiza esse teste do olhinho dos prematuros. O teste do olhinho dos bebês que nascem a termo, eles são realizados nas maternidades, já que os pediatras eles têm esse treinamento, ou são encaminhados para os oftalmologistas da rede básica de saúde.